galera, tudo bem? Bom, pessoal, já trago mais vídeo, que esse vídeo é resposta para patadas. E para deixar bem claro, eu não tô discriminando ninguém, não tô humilhando ninguém e botando ninguém para baixo. Eu só tô dando algumas respostas para você que quer dar aquela patada e alguns inimigas ou inimigos que não gostam de você, que vivem enchendo o saco com você, fica zoando e dando resposta e você não sabe o que falar. Então, eu vou dar algumas para vocês. Então, vocês querem saber? Bom, a primeira é: para de postar merda neste Facebook. Você vai responder: o Facebook é meu, eu posto o que eu quiser. Se não gostou, bloqueia. Cala a boca. Aí você vai responder: a boca é minha e eu falo na hora que eu quiser. A conversa ainda não chegou no chiqueiro. Você vai responder: ah, porque ela vem de lá. Próxima. Vai pro inferno. Aí você vai responder: não estou afim de ir pra sua casa. Pronto. Você veio pra escola pra estudar ou pra conversar? Você vai responder: e você veio pra escola pra estudar ou pra prestar atenção na minha conversa? Próxima. Seu trabalho é bom, mas poderia estar melhor. Tá achando de ruim? Então faz melhor. Próxima. Nossa, amigo, não gostei dessa roupa. Aí você vai responder: ah, antes de eu tirar essa roupa, que horas são mesmo? Gente, nessa hora que ele vai dizer pra você, essa ocasião, por exemplo, é 5h30, 6h30, do horário que ele dizer, você vai incluir nessa resposta. Por exemplo, é 2 horas. Ah, ele vai responder: ah, são 2 horas, você vai responder: porque eu queria saber qual foi a hora que eu perguntei sua opinião. Então vamos para a próxima. Bom, as próximas são: seu cabelo poderia estar melhor. Você vai responder: tá achando ruim? Vem fazer. Quem pediu sua opinião? Você vai responder: opinião não se pede, se dá. Próxima. Sai daqui. Você vai responder: desculpa, mas esse lugar é público. Próxima. Eu não falo com idiota. Mas eu falo, no caso que você vai responder, mas eu falo. Próxima. Eu não sei matemática, mas eu sei muito bem que é ou não é da minha conta. Próxima. Como posso agradecer? Aí você vai responder: não me pedindo mais nada. Então, galera, foi esse o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, comenta o que achou do vídeo, me segue em todas as minhas redes sociais, deixando bem claro que eu não tô discriminando ninguém, não tô humilhando ninguém, tô botando ninguém pra baixo, beleza? E se inscreve no canal se não você não é inscrito. Fique com Deus e até meu próximo vídeo. Falou, galera. Fui.